Como despetizar um gabinete. Quero, antes de qualquer coisa, agradecer os 465 mil brasileiros que acreditaram em mim e me conferiram esse mandato. O senhor ministro não está sozinho aqui dentro dessa casa. O senhor tem apoiadores, a reforma previdenciária tem apoiadores. Nós temos aqui diversos parlamentares que apoiam a reforma desde o início. Não tenho medo de debate nenhum. E se o parlamentar quiser promover um debate sobre reforma previdenciária, sobre reforma tributária, sobre o pacote anticrime do juiz Sérgio Moro, sobre o que ele bem entender, a gente pode fazer esse debate. Para que a gente tenha uma república harmônica ou nós vamos ter uma ditadura da toga. Né? E aí, como diria o ilustre jurista Rui Barbosa, na ditadura do judiciário só resta recorrer aos céus, presidente. Espero que a gente não chegue nesse ponto. Só tem duas coisas que são infinitas. Uma delas é o universo. A outra delas é a canalice do Partido dos Trabalhadores. E olha que sobre o universo ainda nem se tem certeza. Enfim. Eu tô bastante feliz, principalmente com o resultado da negociação em relação à carne in natura. Eu acredito que vá pra frente, a sinalização do ministro das Finanças foi positiva e isso significa bilhões de reais entrando no Brasil, né? Vocês também são trabalhadores, porque o trabalhador não tem tempo de ficar terça de manhã aqui achacando o deputado. O trabalhador tá trabalhando. Então, não venham com essa intimidação barata. Um projeto extremamente importante e que nos últimos dias ficou sob minha responsabilidade, que é a questão do licenciamento ambiental. Hoje, infelizmente, a gente tem uma situação em que diversos empreendimentos não conseguem o licenciamento por pura falta de clareza da legislação. Considerando os volumosos empréstimos, os recursos públicos, recursos dos pagadores de impostos, para apenas duas empresas que tomam como exemplo a EBX e JBS, empresas essas em que ambos os fundadores foram presos, envolvidos em esquema de corrupção, qual é a dificuldade que o BNDES teve durante os últimos anos de prestar financiamento para grandes empresas probas? Porque já no governo Dilma existia déficit previdenciário, já no governo Dilma houve a crise do desemprego e já no governo Dilma os próprios petistas recorreram ao liberal Joaquim Levy para consertar a casa. Nós vamos aprovar aqui, estamos prestes a aprovar um projeto de decreto legislativo que passa uma conta de 3,4 bilhões para o pagador da conta de luz brasileiro, cidadão comum, que não tem poder de estar fazendo lobby aqui em Brasília, e que muito provavelmente na primeira ação esse decreto vai ser derrubado por inconstitucionalidade. E é engraçado que a maior parte de todos esses que se dizem contra a reforma previdenciária preferem para si um sistema especial de previdência. Não abrem mão das suas aposentadorias parlamentares. Agora, para a população, um sistema de pirâmide geracional, que nós temos mais de 60 mil homicídios por ano. De 1996 até 2016, a gente teve mais de 1 milhão de brasileiros assassinados. E de todos esses homicídios, 92% nunca são esclarecidos. Como que a gente prende muito se a maior parte dos criminosos está solta? Quem fala que vai, vou trazer mais saúde, vou trazer mais educação, vou trazer mais segurança, é deputado demagógico, é deputado fazendo populismo. Porque para fazer mais saúde, mais educação, mais segurança, precisa de dinheiro. E para ter dinheiro, a gente precisa cortar hoje a despesa do Estado e a maior despesa é a Previdência Social.